Olá, meus amigos, sou João Macedo, de Salvador, primeiro credenciado e primeiro credenciador do método Laser Regenera no Norte e Nordeste. Queria agradecer a DMC por ter desenvolvido esse fantástico tratamento e ter lembrado da gente por ter sido um dos primeiros a se credenciar e adquirir o equipamento e nos presentear com esta pequena lembrança.